pessoal, bom dia. Estou aqui mais uma vez gravando um vídeo para o nosso canal. Espero que vocês gostem deste vídeo. Se gostou, compartilhe. Se não é inscrito, se inscreva e deixe o seu like, viu, pessoal? Quero mandar um abraço também para o meu amigo Vandinho, esposa da dona Nube lá no Mosquito, James, todos aqueles que acompanham o canal Vida Sempre Nordeste, meu amigo Josivan lá em Moitas, que está acompanhando diretamente o canal Vida Sempre Nordeste. Gente, estou aqui nesse momento fazendo uma limpeza aqui no pé dessa cerca, que eu vou renovar essa cerca, que ela já está bastante velha, e aí eu tenho que arrancar os tocos, brocar e arrancar os tocos, viu, pessoal? Agora eu vou desbroiar essa moita. Quando terminar aí eu vou arrancar o toco, vou mostrar o meu material de arrancar o toco, como é que arranca esse toco, viu, pessoal? É muito difícil e pesado, mas a gente tem que fazer o trabalho da gente dia a dia, viu, pessoal? Então em ação aqui. Aqui tá a moita, troquei, né? E agora eu vou entrar em ação, viu, pessoal? Já eu volto para gravar de novo, eu arrancando o toco, viu, pessoal? Beleza. Pois é, galera, estou mostrando aqui meu trabalho, né? Arrancando esse toco aqui. Vou dar uma instrução para vocês, arranca toco, né? Antigamente arrancava muito toco, tinha essa cisma grande para a gente poder sobreviver. Hoje, praticamente o serviço desapareceu. Pessoal, ó, essa chibanca aqui pesa aproximadamente 10 kg, né? Tem que ter o cabo grande para não assim forçar muito a coluna, trabalhar enrolado, viu, pessoal? Aqui, ó. Tá aí, gente, meu serviço, né? Esse daqui, o toco já, praticamente já cortei todas as raízes, tá arrancado, né? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Tá aí. Já tá tombado, tem só uma raizinha aqui. Pronto, gente. O toco tá arrancado aí, gente. Aí tá chibanca, tem isso aqui, ó. Daqui é o machado, esse daqui é a folha, chamada enxada da chibanca, viu, pessoal? Aí, pessoal, quem gostou do vídeo, comente, deixe seu like, que é muito importante, viu? A gente vai ficando por aqui e até o próximo vídeo. Aí, pessoal, o toco já tá arrancado, pessoal, aí, vou mostrar pra vocês. Já tá limpo a área aqui que eu vou fazer a cerca, aí. Mas tá aqui só os buracos que foram arrancados do toco hoje. Mas estou arrancado. Aqui mais um toco gigante, pessoal. Que o buraco foi tirado.